Ah, é parcelagem. Morremos. Nós é 28 e pouco. Nós é 26. Tá bom? Nossa. Pô, 28 é até um passo. Tem um não passo, dá pra subir com vocês, não. O meu melhor era 30. Era 30? Ah, se a gente fosse, a gente ia afogar com isso. É, não, aqui já tava, pesou pra caralho ali. Nossa, na hora você dá uma apertada no plano, você morreu. Fiquei condenando. Então, cara, eu tava junto, velho. Eu ia tirar. É. Eu achei que você ia me atacar. Não, eu vim de roda 70% da CR. Ah, mas aqui tá bem. Aí, ó, você veio por coisa errada. Aí, ó. Ó, tirou a dúvida. Essa porra aí sobe mesmo. Sobe, mano. Tá no mercado sobe livre. Mais, não, sobe de verdade, velho. Não é loucura da minha vida. Se fosse a Zip, você não teria feito isso aí. Eu não chegar de outro, não de outro. Ué, velho, o esforço que eu fiz hoje foi um pouco maior do que esse mano do Coelho. Não foi tão maior. Então, mas a gente viu muito mais rápido. Muito mais rápido. 4 minutos. Salve. Paulo Brunelli, aí o Renatinho começou a revezar comigo, aí ele veio. Tudo firme aí, ó. Demora não. Ninguém quer bacalhar, não. Que isso? Ui! Caralho, esse cara tá tudo bem. Ninguém chegou bem. Bem, uma palavra muito toda. Podemos voltar de boa? Então, quero ver agora. Pode largar a mão daquela correria aqui. Ah, vamos socar o pau, foda-se. Já é nosso. Acho que agora o vento tava morto. Tá com o pau, reveza mais rápido pra não cansar muito. Nossa, eu tô quebradinho, velho. Que isso? E aí, como é que foi a subida? Véi, 26 minutos, velho. Da hora. Caralho, mano. Acho que não dá top 10. Vamos fazer isso. Não dá top 10, né? Acho que dá. Dá? Caralho. O com é 24,5. O Coe subiu 27 e pouco. O Coe é 27,5. Passamos o Coe. Caralho. Coe não fica foi esperto. Rápido, velho. Não baixava de 20 por hora. Não, 22, 20 por 4. Hora o tempo inteiro. 20, 25, 29. O Léo socando pau, por isso que eu não posso dar um abraço. Falei, velho, eu não levo nesse passo não, filho. Só com vocês aí. Sobrevivendo. Tô só sobrevivendo, filho. Vai. A primeira eu fui. Nossa, eu vou aqui nessa pra mostrar um serviço. Teve um lugar que a gente tava ruim, né? Não sei, tava pra mim, tava esquisito também. Esquisitíssimo. Barriga jogando. Já foi embora. Cadê o Brunelli? Acho que desceu. Pra gravar o Brunelli, ó. Veio, ó. Tá se matando, velho. Nossa, que eu tava ruim, eu perdi. Eu também. Nossa, eu e a Alan fizemos um esqueminha bom. A gente sentiu que um tava mais, outro tava menos, aí um tirava, se controlava. Eu vou entrar no ritmo de ninguém, vou fazer o meu ritmo aqui, boa. Só veio, a turma juntando. Todo mundo abriu e foi embora. Aí foi, o Brunelli veio ficando. Aí foi encostando o Paulo, aí encostando o Brunelli, encostando o Paulo. Capturou. Aí caiu um pouco, eu falava, põe na frente agora esse final e dá uma moída. Aquela roda ali demais. Aí do meio, agora dessa final pra frente, eu fui na frente. Amei. Serra louca, hein? Nossa. Eu nem vi, assim, tava muito rápido. Já foi o melhor tempo aqui. Nem vi passar, velho. Já foi 10 minutos, caralho, já foi 15, caralho, foi 20. Eu achando que tava lá embaixo, já passou o cotovelo aqui, foi cara, tá chegando, mano. Nossa, assustei, velho, a hora que subi eu olhei. Subi com frequência ali. Média de 1,76 mais de 1,88. Eu subi média, meu provavelmente 1,88, 1,89, né? Eu queria muito. Eu subi no escuro. 1,98, eu também, deixa eu ver aqui, ó. Eu dando tapa aqui, não voltava, tava no cu, vamos no escuro. Finalzinho 1,98 também, esse final inteiro. Desde o do bar ali até aqui. Pra trás tá 190. 1,95, 1,96. 180. Caralho.